Uma em cada quatro crianças do Caxambu, na zona rural de Petrópolis, tem problemas de visão. O resultado foi constatado pelo projeto de extensão da FMPFASE, realizado por alunos do sexto ano de medicina nas duas escolas públicas do bairro. Para a maior parte dos mais de 300 alunos examinados, foi a primeira experiência com um teste. Foi o caso da Maria Clara, que já apresentou redução na acuidade visual. Teve dificuldade de enxergar as letras pequenas, as letras grandes eu consegui. Assim que a gente se inseriu na comunidade do Caxambu, a gente logo percebeu a carência dessa população em relação à assistência médica oftalmológica. Pela reunião de equipe do posto, a gente percebendo isso sensibilizou muita gente, porque vários pacientes nunca tiveram o exame realizado pelo oftalmologista e parte dos pacientes encaminhados pelo posto ao oftalmologista, eles permanecem numa fila do SUS e não conseguem ser contemplados, estão há anos nessa fila. Então, a partir daí, eu e meu amigo Ulisses, que é meu companheiro do internato, a gente se sensibilizou e resolveu prestar essa promoção da saúde ocular com as crianças que estão inseridas no bairro. Identificar problemas de visão na infância é uma forma de evitar que essas crianças tenham dificuldades que levam ao abandono dos estudos. 80% das informações que chegam ao cérebro em ambiente escolar estão relacionadas à visão. O cuidado com a saúde ocular está diretamente relacionado com o rendimento escolar, com o aprendizado, a autoestima e a inserção desse cidadão na sociedade. A gente identifica geralmente no primeiro ano quando a criança já apresenta algum problema de visão. Muito complicado para que os pais levem. Poucos médicos na rede oftálmicos, dificuldade de cedo para os postos para poder agendar. Embora a gente tenha um PSF bem atuante, há dificuldade na continuação, às vezes, do tratamento para comprar um óculos, para comprar um medicamento se o posto não tiver. Então é muito importante. A gente está aberta a qualquer adesão que possa ajudar no bem-estar e na saúde da criança. O projeto Acuidade Visual foi inserido no programa Saúde na Escola, que tem como objetivo a prevenção e a promoção da saúde dos alunos da rede pública de ensino. Uma oportunidade de trabalhar educação e saúde ao mesmo tempo. Essa proposta, né, de incluir os internos, tanto da medicina, da enfermagem, e aqui a gente também recebe da odonto, nesse trabalho, é uma perspectiva de estar dando espaço a eles também, um contato mais próximo com a comunidade, né, e principalmente com as crianças e os pais, né, e a intersetorialidade dentro do nosso processo de vigilância em saúde, ou seja, a instituição de ensino atuando dentro do território junto com os atores sociais e o órgão municipal, no caso a escola e a unidade de saúde. Então o trabalho é muito interessante e muito gostoso de fazer. Às vezes a questão da visão é assim tão importante, isso demora a ser visto. Então isso possibilita uma coisa, assim, uma identificação de uma questão, de um agravo, uma limitação desse, permite a gente elaborar e estar pensando numa linha de cuidado, de estar remetendo para o especialista, de estar, inclusive, devolvendo para a escola isso, para a família e para o aluno essa assistência, né? Então, assim, você acaba estimulando a atenção, assim, de vários pontos, né, com o especialista. Então, esse trabalho identifica, ele pontua alguns problemas, dificuldades e gera demandas para a gente estar resolvendo e encaminhando isso. A atuação dos alunos da FMPFASE tem acontecido de forma a estimular o trabalho multidisciplinar, incluindo, além do curso de medicina, os estudantes de enfermagem e odontologia. E o interessante é que na odontologia esses alunos estão vindo para cá bastante cedo, né? Eles estão vindo no primeiro período, no segundo período, em todos os períodos eles vão passar pela unidade, né? E atuando, né, de uma maneira assim que não é a maneira assistencialista de estar junto da cadeira, de estar aqui dentro, né? Mas de sim de estar trabalhando ações de prevenção, de promoção em saúde. O que a gente acha interessante também, que está começando a criar, né, daqui mais um pouco a gente acha que vai ver isso um pouco melhor, a integração dessas cadeiras, né, odonto, enfermagem e medicina entre eles, né,
Para te dar um exemplo, né, o pessoal da medicina e da enfermagem fez um trabalho de avaliação de condições de saúde relacionado à dieta, avaliação antropométrica, e agora os alunos da odontologia vão aplicar um questionário em relação à nutrição para os alunos, né? Ou seja, não são fatores, não são ações somente da odontologia. Então, isso acho que integra bastante toda essa equipe. Para mim, foi uma grata surpresa, assim, porque mostra que a gente, como acadêmicos, a gente está se formando com uma percepção ampliada, de se sensibilizar, de ver uma realidade da população e, a partir daí, buscar ideias. A gente começou a trocar muitas conversas, eu e o Ulisses, vendo como que a gente poderia contribuir durante o nosso aprendizado, nossa formação, para a população. E eu acho que isso, na Estratégia de Saúde da Família, é um grato retorno. Música.